que eu estou à espera que aquele mafarento do António lhe dê ganas para trabalhar? E nada. Ele sabia muito bem que o Sr. Zezinho mandava o linho hoje, mas fez de conta que não era nada com ele. Eu nunca tive um ajudante tão mandarião como aquilo. Onde é que é esse Sr. Luís, o rapaz que lhe esqueceu? Ah, esqueceu, garapuza. Para o rio, se é que o meu espaço está bem dentro d'água. Tenho cá uma fé que ainda hei de ver dentro d'água assim com barba terna. Mas veremos. Já vejo, já lá vou. Quem quiser que espere. Está muito zangado. Parece que eu tenho razão. E é que não tem mesmo, senhor. Eu não quero ouvir explicações. Mas quero eu. Mas aqui é afinal, quem é que manda aqui? Ora, quem é que quer dizer, outro Luís? Ah, vem. Então diz lá. Posso dizer, sabe que dia é hoje? É um dia como os outros. Não é, não, senhor. Hoje é o dia de José. O dia de José, não. Sim, senhor. Hoje? É o fartado. Eu hoje faço ano. Já nem me lembrava disto. 54. E 5. E 5? E 5, sim, senhor. Cinco, é isso. Mas o que é que tem que ver uma coisa com outra? Então é que faço anos e tu é que tomas banho. Tem, está tudo explicado, pronto. Olha, vem, fui buscar esta lembrança para lhe oferecer. Toma lá e guarde-o desde por muitos anos e bom. Obrigado, António. Ui, estava muito pastor. Que festeiro. Obrigado, mas outra vez não repilhas a gracinha, hein? Quando eu venho trabalho, não quero que andes lá a tomar banho. Eu só faço todos uma vez por ano. Ótimo, Luís, eu sei a seguir destes dois. É, das duas cabeças dos dedos, bem sei. Aqueles peixes de linha lá para dentro para a azanha que já lá deviam estar há muito tempo. Pronto. Vamos almoçar ao Matinha. Afinal, o que é que queres? Já não me lembro. O quê? Ainda está-me zangadinha comigo? Estou, pois. Julgas que não me doeu? Toma lá que se conta a disfarça. Disfarça? Agora, a sério, vim cá para te perguntar se tens visto o Joaquim. Eu não, porquê? Há dois dias que não aparece em casa. Tenho uma encomenda para ele levar. Então, se ele é feio, tu não sabes dele, é quem saber. Mas olha lá, tu já não vais à vida do tio João. Bom, isto é, vou-se o Luís me deixar. Tenho-lhe falar aquele peixe que o tio João me comprava com certeza. Pois é, por isso mesmo é que o Joaquim costuma passar por lá, volta e meia, talvez o encontrasse. Tio Luís, posso ir à venda? À venda? À venda fazer o quê? É que a Margarida pediu uma coisa de lá. Posso? Vá lá, à venda. Queres andar um pouco ao alto na tua vida? Obrigadinha, Tio Luís. Olha, tu aleijaste-te, sabes? Foi muito bem feito, que é para pagar o que me fizeste à casa com o peixe. Ah, sim? Sim. Pois agora também não dizes o quê? Aviso. Não aviso? Ah, tá. Vai, então dê cá um beijinho. Dê cá um beijinho, que é para não esquecer do recado. E um abracinho também não? Também não, não calhava nada mal. Não me toques. Não me toques, olha que eu grito. Ah, olha que eu grito. Grita. Grito. Não quer? Não. Mas fica. Alerme. Não gritava. Bom dia, Zezinho. Bom dia, Sr. António. Bom dia, Sr. Amicas. Vai melhor dia sem joelho. Já vai, estou, graças a Deus. Vai, isso é que se quer. Tenho calma, fé que ainda de ver lá dançar o vídeo e a meter a raparigada toda no chinelo. Credo, cruzes. Vens da azanha. Vem, sim, senhor. Os homens para lá estão a descarregar o linho. Então? Ui, aquilo tem para peras. Também cai este ano e acho que talvez nunca vi tanto linho. Quando és padada? Para a semana. Bem, conta comigo que eu venho cá dar uma ajuda. Ah. Outra coisa. Mas aqui não passou por aqui. Que eu saiba não, porquê? É que a Margarida quer falar com ele. Ai, vizinha. Há muito tempo que as não vejo, nem a ela, nem ao irmão. É verdade, António. Quando é que vocês se casam? Quando as galinhas estiverem dentes, ou então quando a senhora Mica jantar o vinho. Vem, até outra hora. António! O que é? A gente pode ir consigo. Pode. Ó, meninos, estou a andar para a escola de seta. Está bem, mãe. Não tenha medo, não azarem. Isto aqui é tudo nosso fixo. Ah. A gente até pela manhã também fomos à festa. E então, ficaram muito? Estou cachinho. Ai, o quê?
meia dúzia. É muito pequenininhos, para ser borboletas. Eu caí a apanhar-me num grande. Era uma truta. Ah, foi mesmo por um trio. Mas a Zé rebentou. Ah, isso com as trutas grandes é sempre assim. Já sabem ler e escrever. Onde é que estiveram? Debaixo da ponte. Ora, adeus, aí não há nada, está tudo escaldado. Isso é seu. Mas é muito bem feito, é que eles não quiserem ir para o sítio que eu sei. Ainda há muitos. Não sei o que tu sabes. Ela é ao pé da casa da avó no casal. E há muitos, muitos. Ai, não, não há. É assim, é para lá tudo cheio. Vamos lá amanhã de manhãzinha? Para amanhã não. Amanhã tenho lá o teu liso à parra todo dia. Mas não há nada perdido. A gente vai lá para a semana, no dia da espadelada, e faz uma caldeirada de truco. Valeu? É sério que o Sr. António quer ir à pesca com a gente? Quer, pois. Porquê é que não devia ser a sério? É que a gente grande não costuma ligar importância cá à miudagem. Isso é porque não percebe nada de miúdo. Mas olha que é verdade, sim, senhor. Eu cá acho que eles fazem mal, não acha, Sr. António? Porquê? Pois, se não houvesse miúdos, não havia gente grande. Vai, vou lá para a escola. Deus, Sr. António. Olha, não se esquece. Olha que a gente não diz a espadulada, vai lá buscar lá a zanha. Está bem. Então, muito bom dia aos melhores copos de cada freguesia. Bom dia. Bom dia. Já que fazes versos a esmo, mais um para a roda que pagou mesmo. Ah, eu cá para verso não olho. Para verso e para peixes. Que me diz, vosso mecei isto ao tijolo? Não está mal, o senhor? Não está mal? Não está mal? Vossa Batata, já viu alguém mais difícil de contentar? Olha, eu nem em 3 anos era capaz de pescar metade disso que isto. Toma. Mas sua Batata também é pescadora? Também. E peixe frito com salada. Até não sabe o que é bom. Ah, sei, sei. Eu uma vez em pequeno também fui à pesca lá para os meus sítios. Olha, estive um dia inteiro muito estúpido. Cada na mão a olhar para a água à espera que a linha se derrubesse. A certa altura senti uma coisa a puxar lá de baixo. E eles a puxar cá de cima. E puxa de um lado. E puxa do outro. Eu estava pior que uma barata. De repente, dei um esticão com mais força. E a linha já sabe. Foi como os olhos te viram, não é? Qual história? A presa veio cá para fora. E afinal o que era? Era um caga-se. Não apanhou mais nada. Apanhei, ai não apanhei. Olha, apanhei uma data de chuva. Apanhei uma tareia da minha mãe por ter faltado à escola. E apanhei uma constipação que estive 3 dias de molho. Mas também serviu-me de lição. Nunca mais agarrei numa cana a não ser de foguete. Olha lá, tu sabes o que é um pescador? Parece-me que sim, mas enfim, diga lá. Esta contou-me o Sr. Padre Eduardo. Primeiro há um anzol a agarrar um pedaço de minhoca. Depois a agarrar um anzol, há um pedaço de linha. A agarrar a linha, há um pedaço de cana. E a agarrar a cana, há um pedaço de haste. Com esta bicha é que tu não contavas, António. Responde com trufo, anda. Isso é que vocês queriam, mas eu não respondo. E não respondo porque as anedotas só são para a gente se rir, não são para responder. Só lhe digo, seu Batata, que para a semana tem de ir fazer uma caldeirada com peixe apanhado cá por rapazar. Uma caldeirada? Aonde? Na casa do seu Zezinho. É mesmo a noite em que for espadelado. Ah, fixe, podes contar comigo. Eu estou sempre pronto a mostrar os meus dotes culinários. Culi quê? Culinário. Ei! Aqui! Para cá! Vai para casa que a tua irmã dá a tua pergunta. Para quê? Não sei, é para ir fazer um recado, agora o bico vem na segunda. Vai lá fazer um bocadinho à mana que é o teu dever. Não é verdade, meu sargento? Pois claro, dever e obrigação. Está bem, quando der lá irei. Tens um cavalo todo fechado à distância, acha que é? Não é feizito, não. Podia ter custado bem bom dinheirinho. Ora, ora, se eles não fossem ricos, tinham que andar a pé. É, não, para aí vai. Para comprar isto não é preciso ser banqueiro. Não faças caso que o Sargento Batata está a mangar com a gente. Diz-lhe que é mangação. Aqui estou eu que se quisesse comprar um animalejo desse não chegava lá nem que empunhasse as barbas do meu pai. É que o pai de vosso mocê tem a barba muito rala e ninguém dá nada por ela. Bem, bom dia. Até mais ver. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tenho cabritos vendo. E cabras não tem? Dá alguns no meio. Olha, António, eu sei que estás para casar com a Margarida, mas queres um conselho? Não te chegues muito para o teu futuro cunhado. Porquê? Porquê?
porque o Joaquim anda a fazer a cama em que se há de deitar. Então é aproveitar esta aberta e aula para a Espanha. Que a gente, os dois, ainda tem que conversar muito a sério um dia. Um dia? Pois que sei agora mesmo, Donciola. Ah, estão os piados baixos. Só te digo é que usaste o pão da fase das espanholas mais lindas. Pronto! Vamos! Adeus, Lolita! Adeus, Rica! Queres acreditar uma coisa? Sempre julguei que isto fosse mais difícil. Não deites foguetes. Não cantes de galo que ainda não passas de frango. Estás-te a rir, hein? Galo velho sou eu e estou calado. Vai lá fazer um bocadinho à mananda. E depois, que disse ele? Que o teu irmão andava a fazer a cama em que se havia de deitar. Não disse mais nada? Não. Mas acho que já chega para eu tomar cautela. O Joaquim anda cego. Esse tal senhor Chiola parece que virou de vez. Olha, ainda ele. Um dia não vou dizer para ele fechar às escondidas. Então, senhora Conceição, segredos de namorados é simples a calabra. Ah, pois é. Sabe o que te digo? Se eu fosse à Margarida, nem para ti olhava. Olha os pícaros da salgado pingado, menino. Já sei que sou mandrião, já sei. Mas graças a Deus tem tudo quando quer, sabe? E vejo para aí outros que levam a vida a trabalhar de castigo e não passam da cepa torta. E esta? Nunca ouvi ser que tu se tens ótimo. Muito obrigado pela comparação. Não tens de agradecer. Aquilo que ali vem no nosso Joaquim. É assim, minha mãe. Pois olha, se eu fosse seu tempo, posso dizer não me escapava, não. Vai trabalhar, mandrião, vai-te embora. Então, dos meus caras, era capaz de casar com um homem como tu, que em vez de bigode tem para aí uma sobrancelha de dois. Muito obrigada. Vai-te andar, diabrete. Até depois. Buenas. Deus acabou. Então, chega e dou a bala. É com o Joaquim que eu cacei. Divirtam-se. Adeus, calaceirão. Então, o seu Padre Eduardo, não bebe? Bebe, sim, senhor.
O leite? O leite é bom para os doentes. Água faz nascer rã na barriga. Pois olha, houve um escritor português que escreveu, já não sei onde, rumor d'água, sabor d'água e vista d'água. Pois cá a gente é assim, rumor de vinho, sabor de vinho e vista de vinho. Meu amor, andei na escola de que eu sou a professora, não tem folhas nem domingo. Eu não lhes dou, não, senhora. Ai, se és que eu te achei de vir, ah, foi ao que me der. Meu amor, anda na escola, veja lá com quem me der. Ai, se és que eu te achei de vir, ah, foi ao que me der. Meu amor, anda na escola, veja lá com quem me der. Meu amor, oh, está desconfiado que esta caldeirada não é só peixe. Olha, o que é que você diz isso? Eu tive a impressão que devia aparecer ali aos rebelões uma perna de galinha. Pois que você sempre tem cada um. Então porque é que não há de ser uma perna de peixe? Ai, se és que eu te achei de vir, ah, foi ao que me der. Meu amor, anda na escola, veja lá com quem se der. Ai, se és que eu te achei de vir, ah, foi ao que me der. Lá. Essa palavra, tenho a honra de prevenir a ilusiedade que a caldeirada está pronta. Viva o seu patata! Olha, vocês não se fazem bem, que hoje em dia que chega para tudo. Viva para tudo. Ora, venha lá as balas. Ah, Toninho! Boa noite. Boa noite. Boa noite ao pessoal. Boa noite. Olá. Serão os lobos ocupados. Isso é muita honra, seu Batata. A gente não passamos de simples cordeirinhos. Já lá dizia o outro. Quem não quer ser lobo, não lhe veste a pele. O que é que tu disse? Não me digas do arroz parto, seu Batata. A gente de lobo só temos é a fome. Chegamos a tempo? Até ver, vocês chegam sempre a tempo. Arranjei malgas e chega-se ao reconhecimento. Que o nosso sargento, quando está bem disposto, até fala em verso. Oxalá eu não tenha algum dia de falar contigo em prosa. Não vou confuso, que eu estou a direita. Olha, agora já não há nada. Tardeaste. Agora só se rapar com o fogo de tacho. Venha cá, que ainda há aqui umas espinhazinhas para chupar. Mentira, o tacho ainda está cheio. Como mais batata que já tem cabelos brancos. Não, vocês. Vem cá, já que lá na venda você não é capaz de dar a ninguém. Nem sequer o burrel espinho. É verdade, é só. Esperem lá. Agora, diz João, se quiser manducar desta abafante, resfungante e super retumbante caldeirada, tem-te já português à bolsa. Você já é rico, eu estou a falar assim. Tem de pagar com língua de pau. Se calhar vosso conselho não sabe que o dever é obrigatório e o pagar é facultativo. Mas eu vou dar-lhe um exemplo. Suponhamos que eu lhe devo 10 escudos e que vosso conselho deve 10 escudos ao seu Zezinho, que por sua vez também me deve 10 escudos a mim. Ora, se ficarmos os três à espera de receber os uns dos outros, quando é que liquidamos esta dívida? Cá por mim só encontro esta solução. Vosso conselho empresta 10 escudos ao seu Zezinho para ele me pagar a mim e eu poder pagar a vosso conselho. Mesmo assim, parece-me que há de haver um que fica a perder. Lá quem é que eu não sei. Morreu, irmão Tinho. De Lisboa. O que foi? O irmão Tinho Luís. E a loja que ele tinha lá em Lisboa? Quem tomará conta dela agora? Oh, mas é tempo ao tempo. É tempo ao tempo que começava a arranjar. Sim, mas a quem já está velho e cansado como eu, o tempo não se veja lá grande coisa. Se veja sempre tempo para quem souber aproveitar. Ai, sabe o que eu faço quando alguma coisa me apetece? Levanto-me cedinho, monto bem o russo, aula por essas estradas fora. Quase sempre vou ali para a aldeira, aquela curva que dá para a casa do Alexandre. É tão bonito. Apeio-me, sento-me debaixo do castanheiro grande, e enquanto o russo anda por ali a pastar, todo regalado, eu respiro fundo. Bem, acredito em Deus. Diante de toda esta lindeza que é a obra do Senhor, é que eu compreendo como os nossos aborrecimentos são mesquinhos em face da sua grandeza infinita. E volta-me a alegria de viver, e volta-me sossego íntimo,
e volta-me aquela serenidade que posso ser tanto precisa para mim. Faça como eu. Respire fundo. Vou experimentar. Passei a navalha. Sempre casas com a Margarida. Ando a pensar nisto. Pensar não. Quem anda a pensar, pensa. E quem pensa, não casa. Casas ou pensas? Caso. Já. Não, senhor, quando puder. Tudo isto, como, infelizmente, o meu irmão morreu. Caralho, não ouviste o Patinha chamar? Ora, como o meu irmão morreu, e a loja ficou lá para as boas, em René Roca, se tu quisesses, olha isto, se quiseres, eu arrendo a terra do Freixo, aqui a Zanha, e ainda ficas para Vitela a ganho. Isso nem se pergunta. Isto é se quiseres, se eu quiser, vai-te para o diabo de carrega, que é um dano estudante. Se eu quiser, digo-lhe. Que assim eu vou para as boas, tomar tempo na loja, e amanhã dou-te resposta. Mas só dou a resposta amanhã, daqui até lá, ainda tenho que respirar fundo muitas vezes. Era tão bom. Era tão bom que até me parece que eu tinha demais. Nada, não disse nada. Estava a lembrar-me dos gatos. Gatos? Quais gatos? Nós. Nós? Olha lá, se puserem uma sardinha na frente de um gato, o que é que ele faz? Olha que pergunta, come. Pois em vez de uma sardinha lhe puserem um grande bacalhau. Ah, sim, pois é. Confia da fartura e não se atreve a comer. Assim estamos nós com a oferta de Luís. Ai, o bacalhau é grande demais para a gente, sabes? Desconfiamos da fartura. Era tão bom. Olha, o Joaquim deixa-me ir andando. Não vais aí. Tão bom, não quero que ele avance sem falar comigo. Tenho que há umas coisas a dizer. Viva, Dom Sebastião! Olá, viva! É mais fácil encontrar uma agulha num palheiro do que falar contigo. Ai, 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 sempre não. Ah, vens do pé dos teus novos amigos. Amigos? Quais amigos? Amigos, sim, o ralho, o chiola, a súcia toda. Amigo. Amigos é como quem diz. Tanto com outro como de andar com outro. O que é que isso tem? Quinho, lembra-te que os guardas fiscais já andam com o olho em ti? E o ralado? Então não vês que se torna reparada a vida que tu levas, homem? Ai, ai, ai. As mulheres. Deixa lá os sermões. E vamos para casa, sim. Se te acontece qualquer coisa, a nossa mãe morre de desgosto. Eu sou como o vento. Trago tudo comigo, mas ninguém me vê. Isto aqui, meu senhor, esta costura. Ah, seu maroto. Ora, que Deus salve a senhora dona Conceição, menino Luís também. Que Deus salve o seu Lejantino, o patife de filho. Mas o seu patife de filho traz uma patifa de uma pobre que está quase aqui para o patife de Luís. Ah, olha, a patifa da blusa já começou a cair. Ó, Guida, venha-me. Ora, tens caldo verde acabadinho de fazer. Há bacalhau. Tens carne assada com batatinhas como tu gostas. E ainda, até tens um pão de ló, pela mulher do Alexandre. É, não te vai, vai. Traga lá o que vier à cabeça, contando que se coma. Nada, uma coisa caiu, não é nada de importância. Mas o que foi? Nada, não é nada. Ah, vocês estão a enganar. Mostra-me. Está. Era uma surpresa que o Quirco queria fazer, mas a mãe, com a sua curiosidade, estragou tudo. Ai, que bonito. Ele é um bocadinho escuro demais, mas como era para a mãe... Bonito.
Bonito e bom, devia ter gostado, Carlos. Onde compraste tu isto? Foi no coiso, foi no... Foi um homem creve que andava a vender disso no meu lugar. Custou muito barato. Ó, filho, se foi assim tão barato como dizes, é contrabando com certeza. Ora, se calhar... Bem, eu estou, mas é cheio de fome e ainda não vi nada para comer. Pronto, vou lavar as mãos e ao instante. Ai, mas que lindo, lindo que é. Isto é mal empurrado para mim que já estou vendo. Qual história? A mãe ainda faz inveja a muita rapariga nova. Então, estes senhores contrabandistas continuam a brincar com a gente. Cabe mais menino. Pronto. Prepare tudo que amanhã somos nós que vamos brincar com eles. Sim, meu sargento. Fim? Não trava. Escojadinha. Mas que chuva, toma de chuva. Boa tarde. Ai, é verdade. Pois que chuva. Então, boa tarde. De onde diabo vens tu com o tempo assim? De casa, onde é que eu havia de vir? Vim pois roubar uma encomenda de ser amiga. Então, para explicar a ser amiga em vez de... Então, tão longe é por cima como por baixo. Ah, sim. Que talvez por aqui seja mais perto, não? Está a chover tanto que me envolve de aranha para aqui chegar. Parece que renta a parede do colher a água, corre como um vinho. Sim, vir aos saltos como os campanhotos. Foi? Vamos ver se cai água no colher que tem. Tomara que tivesse já para aí umas... 3 ou 4 vacas. Estás doida? Para quê? Para quê? É que eu aprendi com a minha avó a fazer uns queijos. Nossa, Pedro. Palavra é com flor de carne. Por que é com carne são os burros? Na verdade, ao pipão. Mas a flor não se come, é só para apanhar o leite. Sério, apanha-se a flor do carne. Queca. E os picos? Ah, a flor não tem picos. Pois tem as folhas. As folhas não se aproveitam. Pois as folhas é que se aproveitam de terem picos, que é para picar as gostas e apanhar as flores. É, gracinha. Estás a judiar já num conto. Olha lá. Quando é que a gente se quer? Amanhã. Para o verão. Daqui até ao Bruno me doar a minha cabeça. Pois é. Casamos quando cantar o cu. Valeu? Quando cantar o cu?
há bocadinho nem disse com quantos dentes tens a tua. Eu? Não ia nada a casa da família. E a tal? Claro, aproveitei vir aqui meter o nariz. Mas palavra que vou lá levar uma encomenda. Eu te peço de homem a este irmão, que nem sequer serve para comprar as encomendas. Sei lá, Deus. Não parece outra vez em casa, mas não sei quantos tempos. Ainda para aí com a linda prenda do Xió. Pois pões cozinho da minha alma. A gente vai-se embora. Eu não creio, menino. Eu não creio. Pero ustedes no van a pasar la sierra de noche, ¿no? ¿Por qué? ¿Por qué? Porque está llena de nieve y así es muy peligroso, niño. Olha, novidade, que a serra é perigosa de onde saiu. Bem, mas a gente só atravessa lá para depois do meio-dia. Os cavalos vão carregados e temos que andar devagarinho. Que horas são? 4:30. 4:30. Também daqui a pouco é dia. Pois sim, pois sim. Mas eu acho melhor irmos andando. O diabo às vezes tece-as. E o seguro morreu de velho. Hã? Ouviram? O mocho? Um mocho? Mas o que é que faz um mocho? É mau goio. Uma vez, era eu pequeno, veio um mocho piar para cima da nossa casa e o meu pai morreu no dia seguinte. Naquele estoiro da pedreira. Qual a goio? Agora lhe dava eu se o apanhasse a jeito. E ficas sabendo. Ao pé de mim, nunca mais falas em agora, ouviste? Bem, bem. Toca a andar. Adeus ao pé. E ao brigadinho todo. Adeus. Agora, ao atravessar a fronteira, escovitem-me esses ouvidos, arregalem-me bem esses olhos, todo o cuidado é pouco. Eu não disse que era agüero. Não, o filho do meu pai que eles apanham. Nem a mim. Deixotem os cavalos que eles vão deitar casa. Tanta vez. Vai o Ganderlap. Ah.
Prontos, mãe. Vai lá mais álcool. Ah, sim, senhora. Eu vou lá buscar mais um pouquinho. Entre. Boa noite. Boa noite. Ser bom. O Joaquim? O Joaquim, pois, quem havia de ser. Não conheço mais irmãos a não ser eu. Quem é? Boa noite. A senhora Conceição, desculpe. Eu sei que isto lhe vai custar, mas tenha paciência. Não há outro remédio. E a batata não repara, mas é que estou assim com a cabeça. Meia zamboada. Diga lá, se faz favor. Nós viemos cá para levar o seu filho com a gente. Levar meu filho? Mas levar meu filho para onde? Ele está de cama, coitado, e cheio de febre. Que diz o Smecê? A verdade. Mas por que vinha o Sr. Batata buscá-lo? A uma hora destas. Três homens atravessaram hoje a fronteira com contrabando. Nos ofereceram a nossa ordem de fazer algo. Fugiu. O primeiro morreu atravessado por uma bala. Era o Ralho. O segundo caiu por uma ribanceira abaixo. Era o Chiol. O terceiro conseguiu fugir e é por isso que nós aqui estamos, Sra. Conceição. Oh, Sr. Batata, pela sua rica saúde, não diga uma coisa dessas nem a brincar. Esse terceiro homem não era o nosso aqui. Então quem era? Quem era? Eu sei lá quem era. Se fosse-me ser, não sabe, ainda menos. Oh, olha que pergunta. Pois se ele está para ali de burro, que desde pela manhãzinha arder em febre, coitadinho, nem diz coisa com coisa. A sério, Sr. Batata, eu e a minha mãe temos passado para aqui o dia aflitíssimo. Se o senhor não se acredita, venha cá, faz favor. Venha ver com os seus próprios olhos para não pensar que eu estou para aqui a dizer coisas que assim não são. Venha vós me ver também. Venha. Sra. Conceição, desculpe. Desculpem se me enganei. Boa noite. Já transformaste o caminhoso no santo homem. Protege o meu irmão Joaquim. Dá-lhe o juízo que ele perdeu. Que ele perdeu. Ou que os outros lhe tiraram. Chiola. Então, se já lá vão 4 meses, ainda me parece que os vejo por toda a parte. Não só, rapaz, não penses mais nisso. É que assim não é vida, nem é nada, é um inferno. Se eu ouvisse o grito do Chiola, quando caiu pela ribanceira abaixo, para me atormentar mais a existência, a mulher dele anda a espalhar os 4 ventos, fio com uma teia, porque o arrastei para aquele modo de vida. Mas é mentira arranjada por ela, Guida.
E juro para a felicidade da nossa mãe, para a tua felicidade, para a minha felicidade, que é mentira. Eles é que nos encantaram. Contigo à senha, chovia-se toda a água. Depois fomos ao palheiro e estavas com medo que a água lá entrasse dentro. Foi quando tu me quiseste convencer que sabias fazer uns queijos muito bons, não foi? Pois, seu patinho, vamos ser muito felizes todos, Teresa, viu? São muitas léguas, senhora Conceição, muitas léguas. Mas é que nós já não estamos velhotes. Essa é que é essa. Olha, eu quando era rapaz, palmeava isto para trás e para dentro, com quem vai de caminho. E agora? Agora confesso que vamos andar as botas. Olha, nisso também. Mas a minha Margarida, que já havia força a trazer-me, que era a primeira vez que a vinha depois de casada. E isto, quem tem filhos? Ó, senhor Padre Eduardo, faz tudo o que Deus querem, tudo. Pois, pois. Ainda não estás cansada? Não. Sou tão feliz. Vamos agradecer à senhora da Peneda. Continuo a encaminhar o meu irmão Joaquim. E faço com que o meu marido seja menos mandriado. E a minha mulher menos refilona. Até não querem saber. A Guida veio fazer queixar a senhora da Peneda para o mandriado. Pois é verdade. E tu também disseste que era refilona. Diz e torna a ser refilona e refilona diz. E diz aos nossos pombinhos. Três que já estão casadinhas. Olha lá, me saiu um verso sem querer. Então. É o que está a ver, senhor Batalha. Tem que fazer à porta. Bravo. Ora, assim é que é. Ah, isto não há nada como o amor para dar gosto à vida. Eu já tenho pensado em me casar, mas não há ninguém que me queira. Ai, nunca faltou uma tampa para uma panela. Vamos ter para tampa, está fora da medida. E para panela, só com fundo novo. Pois, meus meninos, o que é preciso agora é fazer ali com a senhora Zezinho. O que é? Arranjar uma coleção de antoninhos, margaridinhas,
Quando foram só umas moleirinhas a berrar a toda hora e a fazer a chão. É lá, dá para tirar-se também todo e fazer que a gente não faz xixi ao nosso batatão. Com os olhos te vejam, ó Joaquim. Não há quem te ponha a vista em cima. Eu agora estou batata. À espera da profissão. Deve estar a sair, não? Sim, deve estar, deve. Mas então conta por cá. Eu sei por ti, ó. Trabalho. À escondida. Desculpa, tenho eu que o senhor não sabe o que te mandar. Ah, pois claro, tem toda razão. Quer dizer o contrário disso. Mas é que antigamente eu via-te muitas vezes, não é? E agora, depois daquela selva noite, lembras-te? Estava a sair, olha, cabeça a mim. Como é que tu podias lembrar que estavas doente? Olha, a tua mãe e a tua irmã é que se lembram com certeza. Pois é verdade. Nessa noite eu fiquei vencido. Mas não fiquei convencido. Quando chega à minha idade, a gente já não se convence assim com duas cantigas. Depois fiquei arrependido de não ter passado uma busca lá em tua casa. Sim, não era para desconfiar. Era para ter a certeza que não me tinha enganado. Calcula tu, no dia seguinte, eu cheguei a pensar, tivesse procurado bem, talvez te tivesse encontrado por lá um bate encharcado, umas botas rebentadas por um correr e alguma coisa passada aos direitos. Manias da profissão. Pois olha, foi pena. Pois foi pena, foi. E foi pena especialmente porque dizem por aí umas coisas e eu, é claro, gostava de ter bases para desmentir. Olha, a mulher do Chiola, por exemplo, essa diz a quem a quer ouvir que tu mataste o marido. Mas isso é mentira, seu Batata. Não pode haver ninguém neste mundo que acredite numa coisa dessas. Tu atiraste para o fundo da ribanceira. Sou Batata, mas sou rica sobre o meu contigo. Para não haver quem pudesse vir contar toda a verdade. Mas qual verdade? Qual contar? Lá se a mulher do Chiola endoideceu, que ainda não perdi o juízo. A verdade, a verdade. Mas por que razão não tem ela coragem de vir lançar à cara essa tal verdade? Assim, frente a frente, em vez de andar a levantar-me intrigas pequenetas pelas costas, isso bem ela. Já cá me tinha chegado uns dois uns das cobras e lagartos que ela dizia de mim. Por causa dessa história da ribanceira. Mas que culpa tenho eu disso? Sim, que culpa tenho eu disso? Então se amanhã alguém se lembrar de dizer que eu sei lá quem, ou um de vossos dias, agarrou uma faca e cortou um homem às costas, nós vamos todos gritar, aqui dá um rei que aquele cortou um homem às costas? Não vamos! Então se não vamos, porque eu ainda se dá ouvido ao filho da mulher de Chiola. Não pode ser, isto não pode ser, isto não pode continuar. Eu estou farto, farto até os olhos de ouvir falar nessa história. E assim não, não. Assim não. Isto tem que levar um ponto final. E é preciso que todos saibam de uma vez para sempre que eu não admito a ninguém que diga que eu fiz mal a quem quer que fosse, com o plástico matei um homem. Sou Batata, graças a Deus até hoje, estas mãos estão limpas de sangue. Acredito, Joaquim, mas confesso, nessa noite vinhas com eles. Não, senhor. Então, por que motivo desde esta noite para cá deixaste a vida que até aí levavas e desapareceste como um continhoso ou como um ladrão que se esconde no escuro? Que? Responde! Responde, homem!
passadas não moem nunca. Mas, meu rapaz, tens saúde, tens qualidades de trabalho. Tu não vais a fazer a tua. Vai até ao ponto. Procura trabalhar honradamente e faz como diz o seu padre Eduardo. Respira fundo. Respira fundo. Agora o homem cada cadela. Sabes umas notícias da tua mãe? Lá está com o tio Filipe, cheio de saudades. Coitada, não admira. Também recebi carta do Joaquim. Esse está radiante. O patrão subiu do posto e aumentou-lhe 70 mil reais no ordenado. Ai, ainda bem que Nossa Senhora não está. Eles escreveram-lhe estão bem. Está a carta na vida de João. Bem, agora vão pescando porque estão com pressa. Fiquem com Deus até depois. Até depois, depois lá. Essa cara de uma velha não parece. Pois parece. Ai, está tanto calor. Tira daí um pouquinho. Já está. Então levanta o braço. Bom. Desfaixar. Toma. Já reparaste que a vida nos corre com direito, não é? A bonita vai ter uma cria. Um nisto está uma beleza, a outra um lugar a Deus. Não nos falta trabalho na azenha. Porque eu sinto que o meu homem bem. Às vezes, eu chego a ter medo que seja muita felicidade junto. Estou com umas gatas com o bacalhau. Estás a ouvir? Vamos dormir, estou cheio de sono. Ah, é só mais um bocadinho, estás aqui tão bem. Pois está, estás tu. Agora eu aqui, pois gostava da agulha, pois estavas e estavas a levar a melhor. Pronto, não se zangue. Amanhã são patinhas. Faça favor de cuidar bem o nosso palácio, viu? Bem bom para mim. Continua assim por muito tempo. Não é lá das minhas coisas, não.
diga a corda! Sai-te! Dá cá! Deixa que eu abro! Dá cá aí, já te disse! E além disso, amanhã já vocês ficam livres de mim. Sim, João, vai contar a coleta. Vou. Chega amanhã de comigo ao meu sobrinho barbeiro e ele agora é que lhes vai passar a dar água para baixo. Vai sim, já comprou os papos-sacos. Já comprou, já. Olha lá, tu não tens vergonha de ser tão boa. Tio Batata, não está comigo. Não falta. Pois, a dizer que a gente fazia xixi no chão. Se calhar ele é que faz, pois diz que é a gente. Bora, apanhe lá esse teu à unha, seu Batata. Já fico à espera desse sobrinho, não é? Bem, está bem. Até depois, boa tarde. É quando eu não lhe acho, graças a Deus. Não diga isso. Aquele agora teve piada. Muito. Se fosse meu filho, levava-me dois açoites naquilo. Pois olha, eu gajo tem piada. Ah, o seu Máximo deixou-me da gracinha ao Badameco. Falava que achei. Então ria-se. E riu mesmo? Ria-se mais. E daí? Ah, mais um bocadinho. O resto fica para depois, doutor. Olá. Dá almoço ao teu lado. Oh, rapaz, julguei que tinhas morrido. Nunca mais apareceste. Então há peixe ou não há peixe? Não sei, tio João. Deve haver. Quê? Não tens ido ao rio? Não sequer. Olha, até admira. O tio Luís andava sempre a dizer que ainda te haviam de nascer barbatana. Olha, toma lá uma carta de luz aqui para a câmara. Assente lá. Meus senhores, boa tarde. Boa tarde. António, não experimenta os conselhos do seu padre Eduardo. Respira fundo. Pois, este já perdeu a coragem.
Não quer remar contra a maré. Mas você fala bem que está de fora. Sabe lá o estado em que ficou a terra aos freixos? Por onde a chorada passou, virou tudo o avesso. Até a vaca de morrendo, teve a criança de tempo. Mas a vida é a mesma assim, diz João. Umas vezes na moda de cima, outras vezes na moda de baixo. Era um casal tão feliz. Digo isto, aquilo foi mal olhado que deitaram. Há para aí tanto invejoso que os embruxaram, com certeza. António, o que é isso? Um homem é um homem e um gato é um bicho. Deita lá as tristezas para trás das costas e vamos dar uma volta. Vá! Um rapaz como tu ficara sempre mal caído por 10 reais de mel coado. Sim, mesmo que não houvesse a enxurrada. Que raio de louco tiravas aí dessa mancheia de terra, não me dizes? Três maçarocas de milho e duas folhas de coco. Olha a grande paga, não haja dúvida. Para um ano inteiro de canseiras. Ah, que se tu quisesse, podias ganhar bem bom dinheiro e com muito menos trabalho. Vamos embora daqui. Aquilo não tem nada que saber. É atravessar a fronteira para lá, atravessar a fronteira para cá. E depois tu tens uma vantagem. É que não há nenhum guarda fiscal que desconfie de ti. E foi então que o Sr. Batata me disse que trabalhasse... Ah, que trabalhasse honradamente. Ainda não me esqueci. Ai, António, faz 50 mil reais por mês. Daqui a dois dias dá-se para o Joaquim, volta ao automóvel e tudo, hã? Pois sim. Desculpa que ele arranjou o dinheiro para ir para o Porto. Patinhas, fomos sempre tão felizes até àquela noite. Lembras? Depois veio a chuva. A chuva um tempo voltou. Por que não há da gente voltar a ser feliz? Não sei, já não sei o que fazer. Pois, rapariga, estás metida numa camisa de 11 varas. Se estou. Estava-te mal do António. Foi a vida ter-lhe sempre corrido à medida dos seus desejos. Ele até se acabava de ter tudo quanto queria. Pois foi por isso mesmo. Não estava habituado e amou. Pois terá, sim, senhora amiga. Estará como vossa mercê diz, mas eu é que já não sei o que fazer à minha vida. Sim, porque isto não pode continuar. Eu tenho de fazer, seja lá o que for. Já pensei em deitar galinhas, vender ovos, criar coelhos, enfim, seja lá o que for, a ver se ele se resolve a trabalhar também. Mamãe, dá-me a sopra. Não ouvi. Por favor. Eu até já pensei em trabalhar para a terra do freixo, mesmo sozinho e tudo. Não estás boa da cabeça, rapariga. Olha que eu passei por lá a semana passada e vim ver como aquilo está. Pois que remédio, não era num mês, era em dois, não era em dois, era num ano. Trabalhar não me assusta, senhora Micas. A minha mãe ensinou-me sempre que o trabalho não desonra ninguém. Que eu não posso ficar é para aqui sentada numa cadeira, braços cruzados, à espera ou sei lá de quê. Enquanto o António se arrasta para aí sem trelhos, nem trambelhos, nem ganas para nada deste mundo. Deus me perdoe, mas até parece que entrou pela coisa de mim. Então, se eu lhe disser que ele já não vai à pesca, ele estava sempre metido no rio a toda a hora. Se não tenho uma vez, fui à pesca com a gente. Que a foi na vida espadoada, não foi? Foi. Até o Carlitos caiu ao vestido e tudo. É mentira, não caiu nada. Cristo e senhor. Olha, Margarida. Se pudesse ajudar o Sr. António, palavra que ajudava. Também eu ajudava. Até eu. E eu também. Vê? Tenham juízo. Já as formigas têm que atar. Vocês ainda são muito miúdos. Cresçam e apareçam. Pois é. O Sr. António disse uma vez que só não ligava aos miúdos, que eu não percebia nada de miúdos. E ele bem sabe o que diz. Até foi à pesca com a gente.
e deu uns anzóis e fez um par de pau e para o Carlitos. É verdade, Olivia? É verdade, sim, senhor, está ali. Que as belas artes são iguais. Por exemplo, a arte para criar dentro música são gêmeas. Dão eu das duas, resultou uma das mais famosas criações da arte musical. O barbeiro se diz: tira cá, tira lá, tira cá. Olha, o barbeiro só conhece o Sr. João e agora, como aos dois pecados, também o Sr. Mas se vocês a saber que é uma bela arte. Nem tanto eu prefiro a carne. Ai, a carne, o barbeiro. Eu sou barbeiro, eu sou barbeiro. Eu sou barbeiro, toriador. Trabalhava em Lisboa e ia todas as noites à ópera. Isto é, ia todas as noites quando o Majoral estava com as barbas. Ultimamente só ia à ópera, dia sim, dia não, porque os Majorais estão com as barbas. Não é isso. Eu também acho. Na minha opinião, os contatos vão poder ser gratuitos. Mas estava a fazer a base. O patrão subiu de posto e aumentou-lhe 70 mil réis no ordenado. Ai, António, que bom, mais 70 mil réis por mês. Mas eu não posso ir para o Porto e deixar a minha mulher para aqui, sozinha. Ah, se tu quiseres, podias ganhar bem bom dinheiro e com muito menos trabalho.
Olha, tens ali à escolha. Tens aquele castanho. Podes ir nele com toda a confiança. Estamos conversados. Às 5 da manhã na Serra da Peneda. E tu, trata de avisar os outros. Até logo. Até logo. E boa luz. O António a cavalo. Olá. Boa tarde, meu general. Boa tarde. Boa tarde. Hoje vosso mestre não esteja já com minhocas na cabeça por ver o António a cavalo. O animal é meu, fui eu que o emprestei. Lá que tu não és boa rei, já eu sei há muito tempo. Agora aqui para o António, que ponhou as mãos no fogo, ouviste? Seria o último rapaz cá da terra, quem eu pensaria coisa. Fica-te lá com essa. Boa tarde, Marcelo. Adeus. Seria o último rapaz cá da terra. Então, por que motivo desde essa noite para cá deixaste a vida que até aí levavas e desapareceste como um continente ou como um ladrão que se esconde nos rios? Já há dias. Nem eu. Porquê? Desapareceu esta noite e até agora ainda não voltou. Desapareceu? Sim, senhor. Não pode ser, rapariga. Ai, valha-me, nossa senhora.
senhor da comida. Perdoa-me. Perdoa-me, que eu prometo 100 anos que viva. Nunca mais deixar de ser um rei. Juro. Pela luz dos meus olhos, senhor da comida. Tempo todo à nossa espera. Não quer saber. Manel da Vila disse que lhe deu um ar. Meteu-se na cama, não quis vir. O burro do Nicolauzinho pôs-se para lá com as coisas, mais isto e mais aquilo, não quis vir também. O que ele tem é medo. Pois, que lhe faça muito bom proveito. Vamos nós três, está o caso arrumado. Vamos embora. Não vou. O que é que ele diz? Desculpem. Fui eu que lhes pedi que viessem a certo, mas sabe, depois pensei melhor e pronto, vou. E esta? Chama-lhe mesmo, chama lá o que vocês quiserem, fica certo. Eu vou mesmo. Não vais. Essa agora. Porquê? Porquê? Porque não estou para fazer a minha desgraça e da minha mulher. Mas, meu sério, então tu não vês que não indo é que fazes a tua desgraça e a dela. Pois claro, se o mal de vocês dois é a falta de dinheiro, tens agora uma bela ocasião de ganhar uma data dele com a perna às costas e não aproveitas. Com maior desgraça que és tu. Olha, vossos meus veem as coisas por um lado, eu vejo-as por outro. Podíamos estar para aqui toda a vida a discutir que nunca mais entendíamos. Acreditem só nisto. Quer a mim, quer a Margarida, acreditem. Há de saber-nos melhor um pedaço de broa, feita com o milho que nós semeámos e vimos crescer. O que melhor para o alvo deste mundo, comprado com dinheiro que... Vocês percebem onde eu quero chegar. É o que eu digo, está ceguinho todo, não vê um palmo dentro do nariz. Sabe lá a gente quem é que está cego. Adeus, António. Ainda te hás de arrepender. Vou para abater as gorduras. Mas depois já estou mais magrinho, olha para isto. Olha, vem o António. Vamos lá ter com ele. Bons dias a sua excelência. Então isto é que são horas. Bom dia, António. Bom dia. Está com uma cara imperceptível. Isto é, com uma cara de quem não percebeu nada. Pois não. Não tens nada a perceber. A vida é um aglomerado de factos paradoxais e contundentes. Não é por me gabar, mas gostei desta frase. Tem, como direi, tem amálgama. Tu sabes quem é que teve a ideia de nós te virmos ajudar? Os pequenos da senhora Mica. Até ficou estupefacto.
E olha que, embora a nossa obrigação fosse partir pelos ossos, por andares a fugir cá da boa sociedade, o nosso dever de camaradas trouxe-nos até aqui para desenvencilhar um semelhante em apuro. Agora é que eu fico tipo sofá. Vai lá, anda. Oh, Margarida, o nosso homem veio tarde, mas veio. Falo mais tarde que nunca. Quem te disse que estávamos aqui? Ninguém. Tinhas trabalhado. E Deus disse, trabalha a terra com o suor do teu rosto. Mais um que respirou fundo. Meu amigo, se toda a humanidade respirasse fundo, este vale de lágrimas era um céu aberto. Oh, suprema felicidade. Eu disse suprema. Suprima. Olha que brincadeira. Se todos os contrabandistas se arrependessem, estava bem servido da minha vida. Passava-me logo à reforma com metade dos vencimentos. E depois, como era isto? Era a sua vez a respirar fundo, amigo Batata. Ah, pois era, mas com a falta de ar nas algibeiras não era respirar fundo. Era suspirar fundo. Calcula tu. Que até me passou pela cabeça em fazer contrabando. Espera, vida. Jurei à Nossa Senhora da Peneda que, sem anos que viva, serei sempre um homem honrado. Daqui para o futuro, o trabalho será a nossa vida. E tudo quanto ele der será para os dois. E eu nunca te deixarei. E tu nunca me deixarás. É tão bom a gente ser feliz.